Vai ficar bonitão. Vai fazer caminhada? Vou. Já comecei, já vim até aqui, já tô voltando. Tá bom. Então vai, vai lá que nós vamos entrevistar a Irina agora. Tá bom. Vai começar, cara. Ela é boa de bola. É boa mesmo. Quer pôr o carro na sombra? Ah, daqui a pouco sai o sol, né? E nós vamos ficar conversando. Uhum. Boa tarde, dona Irina. Desculpa se nós chegamos atrasado. Ah, mas não tem hora, qualquer hora tá bom. Ai, que bom, que bom. Boa tarde. E aí? Bem? Graças a Deus, tudo bem. Graças a Deus também, tudo bem. É que nós emendamos falar na casa do seu Carlos, Lino. E aí não queria deixar nós embora, né? É, a Penha falou o Carlos, eu fiquei imaginando quem era. Qual o Carlos. Qual será? Então, agora o Miguel chegou com o franguinho aqui, falou assim, agora tem que dar um jeito de fechar ele pra depois matar, né? Aí foi bom que ele veio, que daí ele já deu uma olhadinha no fogão, né? Porque aquele dia sua mãe falou, porque era pra vir arrumar o fogão pra mim. Mas falar, e aí vem com tudo, que não tem material, precisa de tijolo, mania, né? Tem que combinar primeiro, né? E ele vai arrumar o seu fogão? É. Ele sabe mexer com isso? Até eu sei, o problema é o trabalho O problema dá, é o trabalho, né? Tá certo. Aí vai ter que mexer, fazer a chaminé tudo de novo, né? Legal. Aí, então chega aí. Bom, tamo aí. Eu tenho que arrumar um lugar. Vai prender esse frango aí. Guardar aí em algum lugar. Tem jacá? Tem, tá ali dentro da casinha. Mas você vai comer ele logo? Não, acho que não. Você vai querer ficar pra jantar? Não, não, não. Tô pensando, você não vai esperar ele engordar? Não, eu gosto de pequenininho. Ah, você gosta ele assim? É, por isso que ele trouxe. Porque a carne é macia. Eu gosto assim, frango de aquele meio pra cima, pra mim já tem gosto diferente. É gosto de galinha, eu não entendi. Sou amante. Ah. Agora um piquititinho assim, eu posso comer sozinha que é gostoso. Você né? Come sozinha, de uma sentada, de uma não, vez? Não, não. Dá um almoço, uma janta é, e ainda sobra um. Agora o grande não, eu como um pedaço porque, como disse, você faz, mas não é que é gostoso. O gostoso é mais pequenininho assim, né? Não, você tem razão, é que não aí, rende muito, né? Dá pouca carne. Isso na casa da Penha, nossa senhora, desaparece na hora, né? Uhum. Lá em casa é bastante gente, né? É. Lá em casa tem bagunça. Ah, só tem bagunça? Mas eu adoro bagunça, Marina. Bagunça é bagunça de... Ah, feia, não né? É bagunça de roça, né? Não. Vamos guardar ele aqui. Ah, ela guarda debaixo do jacá lá. É. Deixa ele quietinho aqui, aí depois nós dá um jeito nele. Mas se você quiser lidar com ele agora, tudo bem também. Enquanto você vai lidando, a gente vai conversando. Aliás, eu quero... Por que você chamou eu pra vir aqui? Nós já temos uma entrevista. O que você quer contar mais pra nós, mãe? Não, não. É, eu gosto de conversar com você, matar saudade. Ah, não tem tá nada bom. Especial. É você mesmo, não é? Não é pra fazer vídeo, não. Então tá bom. Mas você tá com mais planta aqui, parece? Ah, não sei. Eu acho, eu acho que tá, mas... viu? Mas é que agora tá meio espalhado, né? É que você vai mexendo, tem, é, precisa mudar. Mas já morreu vários remédios que eu fiquei fora um mês, né? Uhum. Aí morreu, porque ou tava muita chuva ou abria muito sol, né? Daí se não é a dona cuidando, né? Daí não, não é, funciona. E planta em vaso, ela não fica funciona. Bem, né? Eu não gostava disso. Mas aí eu vou, um dá uma mudinha, outro dá outra, aí eu fico com dor. Você não tem tempo de plantar? Aí não tem espaço no chão, né? Daí é flor, aí é no vaso, né? Só que não tem vaso, ela vai botar no saco mesmo e... Esse aqui é o sabugueiro? É. Ah, por, você tá com o sabugueiro. O Orlando me deu lá, eu plantei. Vou mostrar o sabugueiro, que é uma planta que a gente sempre fala, né? Mas é difícil eu mostrar, porque a pessoa não tem mais sabugueira, né? Aí eu plantei o pêssego aqui para fazer a ameixa, né? Pêssego, ameixa, né? A ameixa roxa. Aí eu plantei para depois arrumar um lugar para fazer, porque eu tenho mas você vai árvore. Enxertar? É, que aquela que tem ali já foi enxerto, né? Era o pé de pêssego branco e foi feito. Só que conforme vai passando o tempo, vai ficando velha, daí ela vai ficando ruim, já não vai produzindo direito, né? E outra, que ela tá muito perto de casa, ela precisa cortar os galhos. Tá certo. É, domingo mesmo caiu aquelas lagartas peludas lá no sofá e o meu netinho tava dormindo lá, ele pegou. Nossa, queimou? Queimou a mão dele, ficou depois cheio de pintinha, foi preciso levar ele no médico, mas graças a Deus eu passei Vaporub na hora e dei de pirona pra ele tomar. Aí, chorou muito. Ah, tem 3 anos e pouco, ficou chorando e não tirava a mãe, ficava com a mão grudada assim, não queria tirar de medo, que tinha dodói, que tinha dodói. Aí a mãe dele, que o pai dele tinha saído pra fazer fazer um exercício, aí eu liguei pra ele vir pra levar ele no médico. Ô Irina, aí, você não sabe aquela história de você pegar a barrigada da taturana? Calma, eu nem matei, não. É um bicho feio, bem peludona mesmo. Mas você já conhece essa história?
Não, já. Que, mas parece eu nem que matei. Funciona, né? Então, mas e eu nem... Eu peguei do jeito que eu peguei lá. Até eu catei uma colher, fui lá no sofá. Só para mostrar no posto de saúde. E catei, eu tirei foto e depois vim, joguei dentro do vaso e dei descarga. Falei que suma, que vai, quiser viver, vai atravessar o cano e vai sair para outro lado, né? Ô, mas Arina, eu não matei, não. Para que que servia o sabugueiro? Não, eu não, só lembro que na casa da minha irmã, onde meu pai morou, sei que tinha um pé lá, lembro que dava flor, mas e eu, sim, exatamente, eu nunca usei, então não sei para que que serve. A turma fala que era para sarampo. E aí eu nunca mais vi, aí eu não sei se morreu o pé, se cortaram, acabou. Aí o Orlando tinha arrumado lá, daí eu falei que eu não conhecia mais, porque era do tempo de eu criança, aí ele me deu um galinho para plantar. Vou te falar uma outra coisa, quando der flor, você pode fazer um xarope com a flor, para temperar bolo, temperar doce, é bem gostoso, porque ela é muito perfumada, né? Refrigerante também, caseiro. Refrigerante? Também. Faz refrigerante caseiro com ele também. Onde aprendeu isso? Na internet. É, na internet. O sabugueiro. E aí eu queria a flor dele para pôr no sabão. Porque, por causa, né, o sarampo é uma coceira no corpo. Que tá, entendi. Aí, uma alergia. Aí o Orlando plantou lá e falou assim, a hora que sair já é seu já. Mas era usada a flor pro sarampo, é isso? Eu não sei que parte que era usada. Aí o Orlando sabe melhor, mas era fazia, eu acho que fazia do que tinha. Se tivesse a folha, fazia na época banho. Da folha, fazia o banho na criança, né? Quanto sarampo, catapora, essas entendi. Coisas. Pra secar, né? Porque era, acho que é um depurativo do sangue. É, pode ser, do sangue, pode ser mesmo. Dava um suador, assim? Aí eu não sei, né? Não sei. Quem souber, coloca nos comentários aí pra nós. Escreve aí nos comentários pro Chico, aí pra nós também. Tá joia. Olha, a abobrinha. A abobrinha. Nós comimos hoje. Ah, veio daqui? É. Ai, que linda. Tá saudável essa abóbora, hein? Tá, mas se deixar ela crescer pra madurar, não madura. Não? Não, porque ontem bicho. Eu vi aquela mosquitinho amarelo. Já pousou, tava, né? Tava entalado nela e eu joguei água até conseguir tirar ele. Mas aí não adianta, já ficou duas e amarelou. Amarela. Na hora que ela começou a hora de granar, já foi apodrecendo tudo. Eu tô vendo uma ali que você tem aranto. Você usa esse aqui pra alguma coisa ou não? Não. Também não. Você gosta de ter as plantas, né? É, esse aí o meu genro que plantou. Diz que é bom pra câncer isso aí, né? Então, o meu genro tava morando em São José e plantou, tentando no vaso dele lá. E como eles foram embora para Araraquara, aí ele trouxe e deixou aqui. Ele deixou umas plantas lá na mãe dele e esse ficou aí. Legal. Você tem muitas e muitas plantas, né? Aí, o poejo. O poejo. Poejo você usa, né? Eu, pra mim, eu não gosto não, mas pras crianças eu fazia o xarope, eu colocava. Você não gosta? Não, ele na verdade, se eu bebo, depois eu fico, sabe, parece que voltando aquele gosto. Sei. Sabe? É igual o guaco também, eu acho ele meio forte pra mim. Se eu faço chá, às vezes eu ponho umas duas folhinhas junto, mas aí aquele gosto me lembra fica sempre, voltando. Né? Aí eu gosto de ter as plantas, aí tem algumas que morreu, aquela... Cheiroso, né? É, a malva mesmo eu tinha, que ela foi redondinha, tinha vários e nesse mês que eu fiquei fora ela morreu. Aí eu cheguei, tinha um pezinho, tava fraquinho, aí eu fui plantar, que a Laza queria, pra mulher que tinha pedido, mas agora eu vou ter que buscar onde tiver de novo pra plantar, porque o meu acabou. Mas sempre acha, né? É, tomara, né, que essa amiga lá que me deu, tomara que o dela não tenha acabado, né? É que essas coisas, justamente esses vasinhos, essas coisas, você tem que ficar, é todo tem dia. Tem que aguardar. Pode estar chovendo, mas e às vezes fica meio na beira. Meio não na toma. Beira não toma água, né? Isso aqui, o que, que é? Esse é alfazema. Esse é alfazema. Ele parece aquele outro lá. Parece a lavanda, né? Isso. Delícia. É fazer chá para as crianças, aí eu ponho. Aí eu ponho. Esse manjericão? Você chama alfavaca esse? Não, manjericão é mesmo, mas é eu pra comida eu não ponho. Não? Não, é só pra chá mesmo. Gente, um franguinho com manjericão? Que eu nunca pus. Nunca? Nunca pus. Da próxima vez você não vai lembrar de pôr? Aí eu fico meio cismada de dar o gosto diferente. Mas vai, claro que vai ficar diferente. Então, mas aí tira aquele que... Tira o prazer de você comer, né? Você tá acostumada. Ah, isso aqui é sálvia. Essa é. E a sal, você usa pra alguma coisa ou não? Ah, sempre serve pra alguma coisa, mas na verdade eu vou pesquisar, porque muita coisa de minha cabeça não lembra muito, não lembro, né? Mais. E quando eu fui ver, disse que era bom pra esfregar no dente, mas ele serve pra outras coisas também.
Ô, Arina, posso pedir um copo d'água pra você? Vamos chegar lá dentro. Que eu fiquei falando lá na casa do Jogão, esqueci de beber água. Eu coloquei água na geladeira, porque não tinha. Porque eu falava, chega aí, nem água não tem na geladeira, tem o quê? Nada. Não, mas tomamos de qualquer jeito. Esse milho é seu, não é? É, eu tenho que quebrar ali. Aí. Mas você plantou uns pés, não? Eu plantei para mim comer verde, fazer pamonha, mas como eu fiquei lá para Sorocaba, e quando eu vim, já tava em cima da horta e não deu tempo. E mas como ainda ele... bem que tinha, né, ainda, porque aí as maritacas ataca, né? Aqui até que não. Não? Ela fica nas frutinhas, né, nas goiabas. Ah, mas elas vêm aqui, mas vem. Não comem o milho? Não, é porque ela fica em cima das frutinhas, né, a caquinha forma uma anarquia. Aí tem um pé de goiaba ali... As frutas elas gostam. Aí enquanto tem fruta, eles não vão comer o milho, né? Interessante, ó. Vamos entrar. Né? Vamos meu tomar Deus, uma aguinha. Você vai trazer aqui ou vai. A gente eu entra lá. Já. Ah, deixa eu ver o fogo. Vamos ver. Vamos filmar o fogão de lenha. Porque esse aqui tem que entrar, né? Deixa eu desligar o celular, né? Pra não fazer barulho. Da outra vez também tinha uma panela de pressão, o que eu lembro bem. Parece que eu tenho uma perseguição com panela de pressão, não sei porquê. É, esse aí é o feijão, que eu quase não cozinho feijão. Daí agora para acender o fogo, só tem que cozinhar o feijão para aproveitar, né? Para aproveitar, né? Então, eu não sei o que vão fazer. Vão... Não, precisa fazer nada. Eu... Uma sopa. Ah, com feijão? É, não, é, eu não sei. Pra falar esse negócio de receita antiga, eu sou... Eu não sou de estar fazendo essas coisas, então... Aquele dia eu tinha preparado para fazer o bolo de fubá, né? Só que aí acabamos, né, ficando conversando e esqueci, né? Vou fazer um bolinho de porvi, quem sabe? Ué? Coisa antiga dela, né? O porvi da casa. Tem aí? Tem. Tá, então serve, né? Porque é o que a mãe fazia bastante, que eu aprendi, que eu fazia, porque... É, bolinho de chuva, só fala de doce, e a mãe fazia de sal. Ela fazia de sal? A vida inteira fazia, não tinha coisa para tomar café da tarde, a fazia, a massa fritava, mas era bolinho de sal, não era de doce. E esse de polvilho que a Penha falou, como que é? Não, é o ovo e o polvilho, né, o sal, aí faz os bolinhos e frita. Ah, é fritado. É. Ah, não vai no forno. Não, legal. Ah, então é rápido. É. A mãe fazia isso de vez em quando, não? Assim, não... Era um socorro da fome, né? Na hora que tinha que fazer alguma coisa rápida, né? Tomar o café da tarde, né? Aí fazia o bolinho, né? E vocês faziam lá o polvilho, não, em casa? É, sempre tinha, plantava uns pés de mandioca e fazia. Né? E não era assim, comprado o polvilho. É. Aí depois, aí não tinha, aí comprava, né? Mas era, não era assim, uma coisa que tinha direto, mas quando tinha era para fazer o bolinho. Era pra fazer bolinho. E esse que você tem aí, de onde que é esse polvilho? Não, esse é, eu ganhei, né? Então, ganhou. É comprado. Mas é bom. É empacotado, né? Ah, é empacotado. É, eu ganhei. Até eu ia levar pra minha irmã e eu esqueci, não levei nada e ficou aí mesmo. E você percebe diferença daqueles que era antigamente, que vocês preparavam, desse que compra agora de empacotado? Ah, eu não é uma coisa que você faz frequente, nem pra ter... A comparação, né? Então, não sei, mas sendo o polvilho azedo, ele funciona, né? O doce eu nunca usei, né, pra fazer essas coisas. Sempre é o polvilho azedo. Você usa o azedo? É. Vamos beber água? Vamos tomar água, vamos tomar água. Quer gelada? Eu quero meio a meio, Arina. Pode ser. Pode chegar aí, tá em casa. Com licença. Eu lavei a louça, mas aprendi que deixou aqui na bacia, né? Cortei o dia do sábado e agora tem que ficar enrolado. Aí eu fui tentar deixar ele aberto, mas aí vocês barram e tudo quanto é coisa, eu tive que embrulhar ele de novo. Você não vai querer água, Penha? Eu já bebi. Ah, você já veio aqui aquela hora, você tava bebendo água? Já, você tá aí conversando. Nossa, eu bebi no filtro. Gostoso. Aqui, ó. Paninha abóbora. Que isso? Abóbora, mas ela cresceu colada. No... Ah, isso eu nunca vi, Arina. É, ela cresceu colada no galho. Aí a ponta da abobreira que ia pra crescer ficou fraquinha, ó. Espera um pouquinho, mas ela tá grudada na abóbora. É. Ela cresceu assim. Eu nunca vi esse negócio, não. Mas ela tava achatada no chão? Não, ela tava pendurada lá, que ela subiu o galho na beira do viveiro lá, tava pendurada assim. Daí eu tô vigiando ela, falei, ela não vai crescer muito.
É, aí eu apanhei, falava, vou deixar assim mesmo pro Chico ver. Abóbora Não, eu com nunca vi. galho. Abóbora que gasta. Essa tá diferente, É, viu? essa ficou colada no galho. Nunca vi um negócio desse. Você já viu, Penha? Eu não. Nunca vi, não, desse jeito não. Ela ficou meio tortinha, mas ela tá amarrada, né? Tá, e Coladinha. parece que nasceu nela mesmo, né? Essa aqui É? parece que Será cruzou. que nasceu? Não, não é, né? Não. Ela Ela já. desceu, acho que É. ela desceu o gainho pra cima, né? Ela já foi desde pequenininha, ela já tava colada aqui. Conforme ela foi crescendo com o galho. Deixa eu chegar mais perto para filmar. Olha, pode deixar paradinho. Olha aqui, gente, que coisa doida. Vocês podem pensar que não tá colado, mas tá colado mesmo. É como se fosse parte da abóbora. Nossa. Ela faz parte E aqui dela. também ela fez um desenho aqui, ó. Olha aqui, Chico. É, tem uma coisa diferente É. aí. Gente. E ela ficou a cor dela também aqui, ó. Aqui tá uma cor, aqui já tá outro jeito, ó, outro formato, tá vendo? Tá aí o galho aqui, ó. Você vê onde ia sair uma Ia flor, né? sair, né? Normal, né? O É. outro crescendo por aí. Isso era um ponteiro. É. Aí agora ficou fraquinho, ele não ia crescer mais, porque, ó, né? Como é que vai crescer esse aqui e dar uma abóbora, né? Então ela já ia parar por aqui mesmo, porque a força ficou tudo aqui, né? É, obra de Deus, né? O Ari, nesse bolinho, como que é? Água? Não, não É coloca água. ovo. É ovo. Você coloca água, diz que na hora de fritar ele estoura Espirra, muito. né? É. Ah. Aí. Ah, eu já conheço, eu já vi desse. Mas você bota gordura? Nele? Não. E Ela agora? tá lembrando. Agora, faz tempo que eu não faço. Eu não lembro se botava. Eu acho que botava uma gordura, não botava? Fazer pra ver, né? Daqui a pouco você vai lembrar. É porque eu não sei se aí era só no biscoito que botava farinha de milho, né? Agora eu tô misturando. Isso, botava farinha de milho, polvilho, ovo. Então, daí eu no biscoito aí eu sei que aí vai o óleo, né? A gordura quente, né? Ah, no Mas biscoito. No bolinho você no não bolinho lembra. eu não tô lembrando, não. Ah, Era então vamos tentar. o ovo. Então vamos tentar, se der certo. Era o É que a ovo e receita da mãe dela, né? Então, Não, vamos mas ela disse ver, que né? não lembra. Então, é, faz tempo que eu não Cara, faço, né? basta. Vai ter que testar, né? Falar Vamos ver uma janelinha. se ele fritar, tá bom, é. Eu vou falar agora, nós vamos fazer outra coisa, mas aí o arroz tá de molho, aí eu vou fazer, aproveitar o calor do fogo, né? Aí eu fui fazer ele, esqueci de botar açúcar. Ah, você já fez um bolo? É, um bolo de arroz. Só que aí eu esqueci de colocar açúcar. Eu pus a massa aqui, eu joguei açúcar por cima e deu uma mexida. Posso Aí experimentar? ele craquelou, fica à vontade. Aí ele tá bem fraquinho de açúcar. Mas aí que deve Penso estar que é o bom. bom. Aí que deve estar bom. Tá ótimo. Então, ele é gostoso, mas só que faltou, né? Tá uma delícia. Então, porque ele é Não tá diferente. gostoso? Vamos Tá deixar muito aqui. bom. Tem sabor, não tem aquele açúcar forte. É. Só que na receita que eu vi, faz tempo que eu vi, não era na Ana Maria, mas aí eu fui ver, tem, na Ana Maria tem a receita de bolo de arroz, mas eu não olhei para ver todos os ingredientes. Aí esses são poucos ingredientes, só que na medida, na receita dele, vai um copo de óleo, e para mim faz mal. Então eu pus só um fio de óleo, Então não você pus. diminuiu o óleo e o açúcar. É, porque tanto bolo desse que vai óleo ou de mandioca ou de cenoura, pra mim faz mal, porque o óleo faz mal. Estufa o estômago. Então eu falei assim, ó, vou pôr só um pouquinho e pôr uma colherzinha de margarina. Mas ele craquelou, eu acho que foi porque eu ponho açúcar mais por cima. Vê que o fundo dele tá aguado, né? E o docinho tá mais por cima. O Ari, Mas ele é leve. isso aí é com arroz Arroz cru, cru. batido, É. bate no liquidificador? É, aí o ovo, o leite, E não vai farinha. queijo ralado e coco no final, né? Coco Marina, ralado. tá muito gostoso esse bolo. Então, ele é gostoso demais. Que as outras vezes ele fica pesado por causa do óleo, agora não tá. Tá Mas aí ele super ficou bom. Eu vou craquelado. comer até um Não, pedacinho. pode comer, Vamos fica à comer, Pen? Você racha vontade. comigo? Racho, vai lá. Não, Então mas pega tem outro mais pedaço aí. aí. O pai tem que dividir com a filha. Pode cortar. Esse eu tinha cortado Nossa, tá pra muito bom. mim. Eu cortei pra mim comer e eu Nossa, tá levei. macio e gostoso. E ninguém, se você alguém perguntar do que é, você não vai falar que é de arroz. Não. Né? Parece um pão de ló quase, né?
acho que eu nem coloquei a quantidade que geralmente pede. Acho que é 4 ovos, não sei se eu fiz 3. O leite eu não medi, eu despejei um pouco no leite. Ah, mas assim que dá certo. Eu sou bem assim, no zóio mesmo. E aí? Bom, você vai fazer no zóio, né? Vamos ver o que vai dar. Esse ovo não é caipira, é? Não. Aqui não tem caipira. A gente olha aqui antes de derramar, né? Pra não ter surpresa. É, exatamente. Não, mas não faz muito, não. Não, vou botar uns 4, porque como não vai água, aí tem que ter, né, pra molhar. Aí você vai bater o ovo primeiro, lógico, isso, né? Depois vou ter que botar a mão, aí eu tenho que pôr a luva, porque meu dedo tá embrulhado. Aí depois eu tenho que botar a mão na massa. Isso de sal. É. Bom, gente, que eu coisa mais fácil, né? É bolinho de chuva com polvilho, né? Na verdade. Não. É como se fosse, né? Como se fosse, é. Só que eu nunca fiz ele mole, que tem gente que faz, é mais mole, né? Ah, você faz mais durinho. Esse é de enrolar, de fazer os bolinhos na mão. Tem gente que faz de colher, né? Mole de colher. Mas eu acho que ele fica mais encharcado, né? De óleo. Quando tá mole, né? Tanto que eu tentei fazer, que eu não sou muito fã de fubá. Quase nada, coisas de fubá, eu não sou muito amante. E às vezes, como não tinha coisas de comer, a mãe fazia o bolinho de fubá. Só que eu acho que tem que pôr no óleo meio frio pra dar tempo dele cozinhar. Mas dentro, bem no meinho, ele ficava aquele gostinho meio cru. Sim. Aí eu pensei, ao invés de fazer ele meio seco, meio enrolado, fazer ele mole, que daí ele fica mais esparramado. Mas ele fica parecendo tipo uma orelha de padre, mas daí ele fica bem encharcadinho. Daí não deu muito certo, não. Deveria, acho que devia ter colocado sal, mas depois vai mexer com a mão, ele mistura, mas né? Já pode colocar, porque ainda dá tempo de misturar bem, né? Se, quanto mais seco tiver, pior pra misturar o sal depois, né? É que depois eu tenho que amassar ele, né? Vai fazer ele na mão, os bolinhos. Vou temperar tudo aí, né? Aí vamos pegar umas pelotinhas, né? Que jeito que vai... Ai, tá ficando a massa mole, tu vai ter que pôr mais. Começa, parece que ele tá... E vai dar é muito, hein? É. Sabe quem pôr farinha de milho? Não. Não, tá, o seu não tá. Lá vai o dono de Chico com a pitinha. Não, mas dá pra pôr também, né? Aí vai ficar outra coisa. É. Já tá ficando agora, tá ficando mais duro. Vai ter que botar a mão na massa. Aí já tá ficando seco, ó. Deixa pra lá agora. Olha. Tá. Então não vai óleo também. Óleo só pra fritar, né? Vamos ver. Parece que não precisa de sal. Não, mas aqui todo mundo já tá menos sal, menos açúcar, menos farinha, menos margarita, menos comida e mais qualidade de vida. É. E tava muito mole. Agora já começou, né? É. Agora já tá bom botar a mão, né? Já. Só que eu vou ter que pôr a luva. Mas por quê? Por causa desse dedo embrulhado. Só se eu fizer só aqui na perninha da mão. Não, mas não tem problema. Vai fritar isso aí, filho. Você passou alguma pomada, alguma química aí? Não, onde eu coloquei foi a folhinha de boldo, a fita e o esparadrapo. É, vai sujar seu curativo só, não, né? Mas aqui toda hora eu tô trocando, já troquei um monte de vez. Então, eu acho tão ruim trabalhar de luva. É, eu também, né? Eu, na verdade, eu pedi pro menino comprar a luva, que era pra mim fazer o serviço de casa, mas daí, por causa do dedo, não podia dobrar, eu tive que utilizar os 3. Aí, como é que ia pôr luva com 3 dedos amarrado, né? Aí não deu certo. Vamos ver se... Aí você enrola. É. Aqui enrola. Vai colocando num prato. Ah, você faz compridinho assim. Aí já pode, por exemplo, vai enrolando e já colocando na, né, na panela, no óleo pra fritar, né? Que o óleo não pode estar quente. Não, você põe ele muito quente aí. Eu não sei, porque quando tem água nele, ele estoura, né? Aí agora tem que botar água lá no óleo pra esquentar, né? Vai fazer lá fora? Vamos fazer lá fora, né? Lá fora. Aí a gente sua um pouquinho. É. Deixa aqui. Deixa mais bonito o vídeo. Tem que pegar um óleo. Vamos lá? Ah, aqui é outra coisa.
consertei o fogão, passei terra nele para não ficar vazando o ar. Só que agora já faz um tempinho que eu não tô mexendo, aí se manchou tudo. Aí tinha que pôr terra de novo, aí eu não pus. Pus um pauzinho aqui para tampar um pouco, se tivesse um buraquinho ali para sair. Agora vou ter que lavar a mão, né? E pegar... E enrolar o bolinho. O bolinho. Cansada, Penha? Não. Não? Você tá sentada, né? Vamos ver o trem, como é que vai sair, né? Ah, se vai ser gostoso. Alguma coisa, vai ver. Não, mas de uma hora para outra ele fica duro, né? É. Engraçado. Ah, mas esse óleo aí não tá quente ainda, né? Não. Vou esperar. Mas não vai demorar muito. Aqui eu cozinhei o feijão com o suspiro tampado. Não sujar a panela, ainda sujou um pouquinho. Quer provar a massinha pra ver? Ah, eu não gosto de massa crua, não. Quando eu era criança, minha mãe dava pra eu provar, mas... Ah, o porvite não é tão ruim, mas a farinha de trigo, ela é mais ruim, mais pesada, não sei. Opa, o óleo já tá meio que esquentando, né? Vou fazer uma bolinha pra lá pra ver. Deixar lá pra ver, ali. Se desse nada. Mas você vai botar onde? Você tem um prato aí já, não? É, aqui tá aqui. Ah, já trouxe. Eu não trouxe a tampa, vai que resolve dar um espirrado. Um tiro. Não, acho que... É, às vezes dá tiro, né? É, mas o melhor é pegar uma tampa e deixar no direito ali. É. Mas eu tô achando que isso aí não vai dar. Prevenido vale por dois. O povo tá achando melhor as imagens do seu celular do que da câmera, Chico? Tá. Né? Tá achando não, melhor. Agora que eu vi que ele não tá com a câmera. Tô com o celular aqui. O celular filma bem também. Acho que é meio comprido. Tá ficando meio branco, parece que já é pra ficar meio amarelinho? É. Já era pra ter tirado aquele de lá. Pelo tempo que ficou, né? É. Vamos ver se ele... Como é que fica? Ah! Tá vivo? Tá rachando, ó. Mas... Tá rachando, é ruim? Não. É, geralmente ele faz isso, só que quando ele estoura, né, ele racha, por isso que ele estoura. Ah, tá. Agora cadê o botão pra baixar o fogo? Agora o botão de baixar é botar ali a tampa ali no, da chapa, né? Tem que pegar lá. Tem você que... não arrasta, tira aquela panela ali e arrasta ele pra trás. Uhum. É o jeito. E até atrás que tá... O negócio tá queimando. Não, mas aí no fogo é mais quente, né? Ai, ai, ai. Opa! É. Tá morrendo de medo, né, Aline? É que ele espirrar não tem problema, não pode ir na casa da gente, né? Vamos ver se funciona, porque a lenda é com água ele estoura, só no ovo não. Então vamos ver. A lenda? É. Uma vez minha mãe foi lá nas poças, na casa da minha irmã, só que naquele tempo não tinha telefone, não avisava, né? Foi ela e a vizinha. Foi para almoçar. Chegou lá e ela não tava em casa. E eles não quiseram ir na casa de vizinho nenhum. Aí, só para chegar lá nas poças já é mais de hora andando a pé, e sem almoço, aí desceram e passaram por aqui. Mas não falaram nada para mim que eles estavam sem almoço, não. Aí como já era tipo mais tarde, tipo uma hora da tarde, sei. Aí eu tinha empolgado e eu fui fazer o bolinho. Nossa, eles comeram tanto bolinho depois que eles falaram que estavam morrendo de fome, porque estava sem almoço. Para se avisasse que estava sem almoço, eu fazia outra coisa em vez do bolinho, né? Mas daí não falar nada, da sorte que eu tinha, vou pro polvilho e fiz o bolinho. Podia fazer só um cafezinho ralo, né? Porque a gente não tinha nada em casa, e aquele dia por um milagre tinha, né? O que fazer. Ô, Arina, você falou que ele fica mais moreninho, né? É, eu vou deixar o outro agora pra ver se ele... Eu acho que o óleo vai esquentando e ele vai ficando, né? É. Vamos ver se... Os primeiros... Aí eu vou tampar, eu vou pôr mais aqui e vou tampar pra ver.
Eu sou ruim das ideias, né? Eu tenho que marcar as coisas, senão eu esqueço. Mas eu sou, conto a história, falo, inventava no mês, ah, não lembro de nada, não. Então, esse negócio de receita antiga não é muito comigo, não. Não ficou na sua cabeça? Não. Mas você não tem um caderno de receita? Não, só essas receitas que você via na internet mesmo, e copiava e guardava e nunca fazia nada. Só pra ter. Vou tampar um pouquinho, né? E vamos ver se murchou o trem. Ele deu uma murchada, né? Será que fartou a farinha? Penha, você vai ser a cobaia. Você? Vamos ver. Você vai... Tá achando muito ruim, né, de ser cobaia. Deixa, você viu? Não, se ela gostar, eu como. Tá meio esticando. Eu acho que talvez precisasse mesmo de farinha. Mas ele tá gostoso. Tá gostoso? Lembrando a comida que a minha avó fazia. A tal da peteca. Lembra da peteca? Peteca? Peteca. Será que é isso? Seria peteca ou não? Não, da peteca era só água e o polvilho sem ovo, sem nada. Porque não tinha... Ah, porque não tinha ovo. Não tinha ovo. Aí tá aguadinho de sal. Ah, é. Era do jeito que a minha avó fazia pra nós comer. Legal. A peteca. Vamos comer um então, vamos pegar um. Eu acho que talvez... Pegar esse aqui. Eu acho que para ele ficar mais inteiro, sem murchar muito, talvez ele precisasse da farinha de milho. Uhum. Não, tá gostoso. Mas às vezes é porque sua mãe tinha só o polvilho, então ela fazia só o polvilho também. Vamos ver o outro, como é que vai ficar. Ele é meio borrachento, né? Uhum. Normal. Nossa, o Arina. Olha lá pra você ver. Ele é meio borrachento mesmo. É. Agora abriu de uma vez. É. Partiu tudo. Foi bem fofo. Agora vai amarelar. Ele já deu uma corzinha mesmo. Ele não fica crocante, ele fica borracha mesmo, é isso, né? E é de comer na hora. Se deixar pra depois, ele fica assim. Aí que ele fica borrachudo mesmo. Aí que você precisa ter dente pra comer. Mas não vou comer aquele biscoito duro, que você não consegue nem a coisa. Tipo, molecer, fica com leite e não amolece. Eu, tanto o biscoito de fornalha, eu fiz muitas vezes. Mas eu fazia, eu comia na hora. O resto eu catava. Dividir com os vizinhos, aí ele, eu não gosto de amanhã, eu vou comer ele. É, na hora, fazer e comer. Se deixar para amanhã para ele ficar murcho, para mim já não funciona não. Agora esse bolinho é a mesma coisa, você tem que fazer e já comer. Agora já tá dando uma amarelada, mas até agora ele não estourou, foi só rachando de levinho. Então a lenda tava certa, né? É. Só o ovo, polvilho e um pouquinho de sal. Esse ficou grande agora, eu vou querer limpar mais. Ah, mas ele cresceu, é isso que mais que os outros, né? Então, talvez seja, né? Porque a poia abafou, né? Pode ser. Ou porque o óleo esquentou na temperatura certa, ou abafou, uma coisa é, né? Tem uma coisa também, quando a gente faz a massa, não tem que deixar descansar? Eu acho que tem isso também. Ah, mas antigamente não tinha isso, né? Porque era na hora, nem precisava fazer uma merenda, alguma coisa. Então não tem esse negócio de descansar, não, né? Não era uma coisa, vou fazer pra depois, pra amanhã. Era na hora. Tanto que a minha mãe veio pra arrumar merenda, pra levar pra roça, não tinha o que fazer. Apanhar chuchu, cozinhar a panela de chuchu, botava farinha, fazia aquele virado de chuchu e socar pimenta do reino. Levava na roça uma panela desse tamanho, fazia aquela mala assim, levava. A gente ia comer morrendo de fome, você não sabia se estava quente, se estava ardido. Se estava frio, se estava quente, estava... Comia tinha, de fome, né? Tinha que comer, porque senão os outros comiam tudo, você estava com fome, aí você comia, mas não sabia se era quente, se era ardido, porque era pintadinho, o pai gostava de bastante pimenta do reino. Mas era só chuchu com pimenta do reino? Uma gordurinha de porco, né? Não, era. E a farinha de milho? E a farinha de milho. Aí era o que tinha, então era assim, na hora, improvisava. Precisava arrumar uma merenda, o que que eu vou fazer? Não tem nada, é o que tinha no jeito lá e levava. Quando não tinha, tivesse resto de comida, de almoço, assim, esquentava aquilo, botava tudo misturado, arroz e feijão lá, e se tivesse chuchu, abóbora, misturava tudo, esquentava junto na panela e punha num cargueirãozão, numa panela e levava pra roça. E assim, vocês comiam folha de chuchuzeiro, folha de abobreiro? Não, isso não, era só a cambuquira mesmo. Folha não. De chuchu mesmo, nem a cambuquira que disse que podia comer. Come, eu já comi. Nunca vi ninguém comendo, nem fazendo. Eu já comi, já. Então, eu sou meio ruim, que nem a cambuquira ou a taioba, pra mim não faz muito bem. Daí, eu vou deixar. Aí, ó, essa tá bonita, hein, Penha? Tá linda, ó. Essa aqui cresceu. Deixa eu colher aqui. Cresceu e cresceu o olho. Nossa, ficou bonito, né? Marronzinho agora de manhã, tá bem amarelinho. Vamos ver agora.
Ô, Marina, você vai fazer pra dar pros outros agora, né? Eu vou comer mais um só desse aí. Ô, Pen, você filma aí agora? Filmo. Esse tá muito quente. Eu até pensei em falar, mas eu não tinha onde colocar o celular. A hora que eu fiz o bolo lá, de arroz, eu pensei, eu vou filmar os ingredientes, vou filmar, mas não tinha onde eu colocar o celular pra ver se dava certo. Marina, esse aqui tá muito mais gostoso. Esse aí ficou mais sequinho. Esse aqui ficou mais sequinho, gente. O outro era mais borrachento. Esse aqui é crocante por fora, por dentro é molinho. Eu acho que é outra coisa. É, ele ficou bem mais fritinho. Faça na sua casa, com uma delícia. Eles vão adorar. Hoje que eu vou ensinar para a Alexandrina fazer. Aham. Uhum. Comida mineira. Tava baiana lá, comida mineira. É, vai com o quê? Com café ou com chá? Vamos tomar um chá, Penha? Vamos. Agora você tá meio natureba também, né? É. Obrigado. De nada, chefe. Vai comer também? Vou, né? Tem que experimentar. Lógico, né? Agora você falou que tá melhor, né? Tá muito melhor. Ó. Ah, olha aqui, ó. Tá oco? Não, ele tá... A massinha que nem o Chico falou lá, ó. Crocante ele por tá fora. Sempre, é, crocante por fora e macio. Tá outra coisa. Uhum. Bom, né? O ponto do óleo, eu acho, né? Que tampou, você tampou, né? Alina, não sei se você acertou a receita igual a sua mãe, mas essa aqui tá boa. Obrigado, né? Passou vergonha. Não. Opa. Não pode falar, que ele já começa com ter graça. Acho que dá pra passar. Vou só dar da vó Júlia. Vó Júlia agora fazer esse rosto, só pra fazer de passar. A vó Júlia é a mãe da sua mãe? Do pai. Do pai? A mãe do seu pai. É. A minha avó Carmélia fazia muita coisa de fubá. Uhum. De milho verde, essas coisas que ela gostava de fazer. E bolinho de chuva. E a avó Júlia, mandioca. É, coisa de mandioca, porque eles tinham polvilho, né? Eles faziam polvilho. O tio plantava, eles plantavam muita mandioca braba. Que hoje não planta mais, né? Ah, eles plantavam da brava. Da brava, era da brava, nós não podíamos nem comer. Vamos explicar para o nordestino. Mandioca, a gente chama aqui em São Paulo, o que eles chamam de macaxeira lá, o aipim, né? Aipim, é. E a mandioca brava nossa é a mandioca deles. É, que ainda não podia fazer cozido, né? Que é só pra fazer farinha e polvilho. Só fazer farinha e polvilho. Isso aí. A minha avó tinha isso, porque eles tinham plantação, né? Eles plantavam muito isso aqui. O tio Silvestre conta que vinha caminhão pra buscar. Caminhão? É, carro. Esse carro antigo, né? A mandioca brava. A mandioca brava. Fazer. E eles também faziam também polvilho. Com rabutaia que a gente falava. Que as mandiocas que não vendia na... Ah, que eram as ruins, né? As magrinhas, as mais... As que virou madeira, é, né? É, assim, às vezes fazia, aí fazia o polvilho. Rabutaia. Rabutaia, é, os rabutaia. É a sobra. É a sobra. Mas nós falava rabutaia. Que até o tio falava assim, vão lá pra vocês buscar rabutaia pra fazer polvilho. E eu fiz quando criança, com a avó e com a minha tia. Legal. Polvilho. Então deu saudade que ela fazia esse aqui. Isso aí. É. O último é tá brabo. Começou a dar sinal de revoltar. Ah, mas é capaz desse último aqui ficar mais gostoso, hein? Não tem, eu vou deixar. Porque ele... Não tem pressa. Ele vai dar uma torradinha, né? Eu acho que eu até consigo. Até consigo comer mais um. Pera, eu vou tomar com chá na mesa. Ah, tem o chá? Tem o chá que ela fez, agora não sei que chá que ela fez. Não. Você já fez o chá? Eu ia catar a erva lá. O que, você fez chá do quê? Eu ganhei cedreira, capinha, São João e hortelã. Aí eu postrei lá na caneca. Então nós vamos dormir bem hoje, né, Penha? É. Cidreira, em vez de café, vai relaxar nós. Esse partiu mesmo. Esse aí. Né? Esse tá o mais bonitão de todos, eu acho, viu? Ô, Arina, você faz sabão ou não? E com o óleo velho você faz o quê? Dá pros outros? Pros outros. Tem uma caixa, deve ter umas 6 garrafas de óleo que eu pulei na casinha aí. Aí você dá pra pessoa, ela te dá sabão ou não? Não. Não. Eu levo, né? Leva. E você usa esse sabão assim, feito em casa ou não? Uso, às vezes a Lázaro me dá um, às vezes a Lígia me dá, mas e a minha filha, o dia que ela tá aqui, ela não gosta desse sabão dela, pega. Ela gosta de detergente. Ela pega o sabão comprado. Ah, ela pega o comprado. É. Minerva, Rio, IP. Exatamente.
Daí esse... é só eu mesmo que eu uso mais. É só os velhos que gostam das coisas velhas. Aí como na pia tem o sabão e tem o detergente, né? Daí usa pouco, porque aí o detergente usa mais nas colheres, no copo, né? É. Aí até aqui, ele rachou aqui, ó. Nossa, olha que bonito que ele ficou, gente. Ele rachou aqui, mano, pra fora. Olha que bonito. A minha filha gosta só do sabão. Desse sabão que a tia Lígia faz. É? Que a minha mãe faz. Ela que gosta legal. De lavar a louça, ela vai lavar as coisas com ela. Detergente ela usa só pro copo, mas pras panelas ela usa sabão, ela gosta. Ela vai lá, mãe, não tem mais sabão, tem que pedir pra avó. Aí ela vai catar com a avó. Sabão. Ô, Pense, você lembra de usar sabão de cinza pra lavar louça ou não? Quando eu era criança, sim. Era de cinza na mesmo? Era. Aí aquele negócio preto lá na bacia, né? Ficava um negócio preto, um creme preto. Um creme lá. Aí, só que a minha avó não lavava na pia, né? Porque não tinha pia. Então ela esquentava a água naquele fogão que tá lá do tio, mas antes era um fogão na parede, né? Aí ela esquentava, botava na bacia assim, e aí ela ia lavando na bacia com água quente. Com água quente, isso já ajudava, né? Já, saía gordura. É, aí ela lavava lá. Depois, a gente vê que a espuma lá na bacia, sabe? Uhum. Era bonito ver ela lavando lá. Ela falava os trem, né? Os trem que ela ia lavar. Então ela colocava na taipa lá a bacia e lavava. E depois ela colocava na outra bacia. Aí depois que ela ia pegar pra lavar lá fora com a água, na bica lá, que tem aquela caixa. Ah, tá. Verde, ela enxaguava com sabão, quer dizer, saboava e depois ia enxaguar lá fora. Na bica, né? Na biquinha que o vô tinha lá fora. Porque a caixa d'água ainda existe lá dentro que o vô fez. Eu vi. Eu vi. Caixa antiga lá. É. Escuta, nós vamos comer mais um disso aqui? Vamos. Ele deu uma encolhida, né? É, vamos tomar o chá, né? Divide? Não, mas a gente tem que comer agora, porque agora que ele gostou. É, agora ele tá quentinho. Nossa, agora ele tá mais sequinho ainda, ó. Parece peixe. Uma hora de comer, né? Mas o cheiro tá gostoso, você viu? É um problema. Não tem aquele cheiro fora de ovo. Não. Mas esse aqui, nossa. Dá sustância, né? É. Acho que eu não vou jantar hoje. Ainda vou tomar o chá de cidreira. Puf, na cama. Ai, ai, ai. Capota. Muito bom. Muito bom. Vamos lá? Vamos lá. Só que tem que aqui pagar esse fogo aí, ó. Pra não gastar lenha. Jogar água nele. Sem dó, porque se não jogar água, ele não vai apagar. Entendeu? Uma garrafa de fogo, sabe? Você já fez o chá? Tá pronto lá, só não tem doce. Vamos lá. Não, eu tomo sem doce. Ah, eu já comi os bolinhos que dava pra comer, filha. Se ficar aqui fora não funciona. Precisa acender a luz? Não, não, pra mim não. Nossa, que bancada. Vou casar. Ai, Deus o livre. Vocês escutaram, né? Falou em casamento, Arina, Deus o livre. É a palavra que veio depois, tá? A frase que veio depois é Deus o livre. Deus o livre. Mas que antigamente, se a mulher sabia fazer comida, podia casar, né? É. Hoje não, né? Tô em paz, graças a Deus. Hoje compra pronto, né? Comida. É, às vezes os outros falam pra mim se eu não quero casar. Pai, não, eu tô em paz agora. Tô de boa. É, não preciso, não. Então vamos tomar o chá. E eu preciso de um adoçante, porque senão não vai. Mas você sabe que um dia quente assim, o chá frio, da temperatura ambiente, é gostoso também. Não tá frio, né? Faz pouco tempo que eu fiz, né? Não, mas ele não tá quente também, né? Pode não tá fervendo. Eu vou comer primeiro. Pra ver se não tá envenenado. Ela mesmo se denuncia, né? Tá vendo? Que às vezes tá, né? Você não adoça nada? Não. A penha tá ficando natureba. É. O povo fala assim, ah, eu tomo café com açúcar, com adoçante. Eu falei, não, tô gostando de ver, Penha. É, eu tinha que tomar na minha caneca, né? Olha lá, que ela ganhou, Chico, olha lá. Vamos trocar, né? Vamos trocar, né? Que chique, meu Deus do céu. Da Rio Grande do Sul. É? Como que ela veio parar aqui? Niana que me mandou. A de Pelotas. É? Que mandou de presente, só que ela bobeou, ela põe a minha foto em vez de pôr a dela, né? Ah, pra você lembrar dela, né? É, ela tinha que colocar a foto. Você é a sua, você vê todo dia, né? Ela tinha que ter colocado a foto dela, ou as duas fotos, ou então a dela, porque a minha não precisava, mas diz o que vale é o carinho. Que vale é o carinho, você lembra dela, isso que é importante. Então, delícia o chá. Tá, de frente. Se quiserem bolo, tem.
deixar aberto, mas não tem faca ali, não tem graça. Ô, Arina, tá tudo muito gostoso, tanto o bolinho quanto o bolo de arroz. E o chá também tá gostoso. O chá também tá gostoso? O chá não tá amargo. Mas eu não posso comer mais, porque eu tenho que deixar espaço pra sopa da Dona Lazinha, que eu adoro. De sopa hoje? A Dona Lazinha faz sopa. Toda noite ela faz sopa. Ah, é. Eu não sei se ela faz pra mim, acho que ela faz normal, né? É normal dela. É normal deles fazer uma coisinha assim, né? Um arrozinho com uma verdurinha. É aquela sopa de tudo que sobrou, ela joga lá dentro, ainda joga um monte de arroz, ainda joga um monte de feijão. É. Mas fica uma delícia. Eu tô mais light agora também, porque aí eu tô sozinha, aí eu faço sozinha no almoço, aí na janta é pouca coisa. Você vai jantar ainda? Não, eu vou comer mais tarde alguma coisa, mas às vezes é a fruta, né? Ah, tá. Mas assim, tipo, se eu for comer, o que eu tenho de sobra do almoço é abóbora e couve-flor, que já tá pronto, então não pesa, né? É. Na fome. Né? Outro dia eu fiz. Então o frango não era pra hoje? Não. É, eu nem sabia que vinha frango hoje. Ah. É que eu vi o frango lá e eu queria falar, eu gosto de frango pequeno. Aí ele veio correndo aqui. Aí, como ele fez a caminhada, daí ele trouxe o frango, né? Mas aí eu arrumo e deixo pra fazer outra hora. Porque... Penha Dias Braga. De Paula? De Paula é do mas João. Você não tirou. Você não tirou o Braga? Não, não tirei não. Deixei os quatro mesmo. Um ladrão de cavalo, como diz o povo antigo. Gente, mas é isso aí. Ô, Arina, muito obrigado pela sua hospitalidade, pela comidinha, pelo chazinho. E tem mais um vídeo agora com a Karina, né? É, a gente fica sempre vendo, né? E, como diz, a vontade tá sempre junto, né? Mas, como diz, outro dia que as meninas vieram de extrema, eu não pude ir lá na Penha, né? Eu tava com as visitas aqui, minhas crianças estavam tudo aqui. Mas a gente já se viu, já conhece, então a gente sente falta, né? Então é gostoso. E eu acho que a última vez que você veio, eu não tava, né? Acho que foi quando eu tava viajando, né? Uhum. Então já faz tempo que a gente não se encontra, né? Mas é como diz, a gente sente bem, quer estar sempre, né? Vendo como é que tá, né? A gente vê o vídeo, né? Mas você mostra mais os outros do que você mesmo, né? Falou, Arina. Obrigado, Penha, trazer nós aqui. Eu que agradeço. Tamo junto.